os críticos fazem bem para nós, sabia? A igreja da CCA, o líder João Marcos, que é o vice-presidente, ele assiste os críticos e foi muito bom a colocação dele, que ele disse que com as críticas construtivas, a igreja também começa a alterar algumas coisas. Isso é maravilhoso saber. Os críticos fazem bem para nós, sabia? Nós gostamos, né, irmão Samuel? Quando eles criticam no sentido de construir, de ajudar, nós gostamos. Inclusive, nós até já mudamos alguma coisa de ouvir alguma crítica. Isso é importante. Porque se todas as instituições, elas ouvissem um pouco a crítica, tanto destrutiva como construtiva, seria extremamente melhor para a instituição e melhor para as pessoas. Porque os críticos vêm aqui e pegam pontos, né, ideológicos da palavra, alguns pontos concernentes à instituição que prega salvação por obra, que prega que ela é a graça de Deus, que prega que só tem salvação se estiver na minha instituição. Então, quando o crítico traz alguns assuntos teológicos da palavra que essa instituição está errando ou pecando, o líder da instituição tem que estar atento a isso para poder estar falando para a sua irmandade, para o seu público, que realmente, opa, nós estamos errando nisso, vamos consertar nesse outro ponto. Né? Isso é muito bom, mostrando que as críticas estão trazendo um alto benefício, que hoje nós estamos com um público muito inteligente. O público da internet, ele vem aqui no meu canal, ele vai no canal do Josafá Agra, no Carlos Reinhard, vai no CCB Sem Reforma, ele vai no Bruno Getrix, ele vai no Michel, ele vai lá no Júnior da Reflexão, ele vai no Caminho de Damasco, ele vai em todos, né? O Ricardo Ada, ele vai no Genésio, ele começa a pesquisar tudo que um fala, o outro fala, o outro fala, e vai observando qual é a mudança da instituição. Nós mesmo, da comunidade cristã no Brasil, observa muito as críticas. Para quê? Para nós não cairmos, né, numa situação contraditória à palavra de Deus. Porque a nossa intenção aqui não é enganar as pessoas, principalmente vocês, que são pessoas inteligentes, pessoas que estão informadas, formativas, né? Nossa intenção aqui é pregar o evangelho genuíno, o evangelho nato, para mostrar para as pessoas quais estão buscando a salvação. E os críticos, eles não estão criticando, olha a camisa que o irmão tá, olha a barba, cabelo sem cabelo, nada disso. Eles estão trazendo partes bíblicas para que a igreja seja reformada, que tira nepotismo, que tira grandeza dos líderes, que tira poder, autoritarismo, né? Que tira também do meio das pregações antropocentrismo e traga um evangelho genuíno de Cristo, o cristocêntrico, que cuide das pessoas. O dinheiro da igreja vem para a igreja, né? Das pessoas para a igreja e da igreja para as pessoas. Como está lá em Atos, Apóstolos 5, 6, 7, 8, que fala o quê? A comunidade cristã em Jerusalém não padecia necessidade, porque eu cuidava de você, você cuidava de mim. É isso, é filantropia, é nós estarmos organizados no cristianismo. E a casa do irmão não pode passar necessidade. A casa da irmã não pode ficar sem, né, sem ter o primórdio do alimento. Né? Tem que iniciar ali, né, uma ajuda entre irmãos. Né? E não ficar assim, eu não vou ajudar ele porque ele tem cachorro em casa. Vamos fazer uma ficha, quantos gatos tem lá? Quantos filhos tem que não trabalha? O marido não gosta de trabalhar? A mulher... Não, para com isso, para. Vamos atender as necessidades das pessoas. Igreja é feita para isso. Até o governo não cobra imposto das igrejas justamente para isso. Porque sabe que a igreja faz um trabalho essencial na população.
Igrejas sérias têm que cuidar com seriedade das pessoas. E é isso, eu parabenizo aí a CCA, que é uma outra instituição, né? É, Congregação Cristã Apostólica, que veio nos seus púlpitos a público, em culto online, e disse isso daí, ó, que mudou alguma coisa a intermédio das críticas construtivas. Glória a Deus, isso é evolução, né? Se você está gostando desse conteúdo, compartilhe com mais pessoas, deixa aqui escrito no canal o que você achou desse vídeo, né? E a sua opinião conta muito para nós. Deus abençoe a todos, a paz de Deus.